Ei, já se inscreveu no canal da Assembleia de Deus Ministério de Perus no YouTube? Se não fez isso, aproveite e faça isso agora mesmo. Caso já seja nosso seguidor, verifique se o sininho está ativado para receber notificações todas as vezes que for publicado um vídeo novo ou estiver acontecendo uma transmissão ao vivo. Deixe também o seu like e um comentário sobre o vídeo que assistir. Use as redes sociais para que todos saibam que Jesus salva, cura, batiza no Espírito Santo e breve vai voltar. AD Perus, desde 1947, abençoando o Brasil. Você está acompanhando uma transmissão oficial da Assembleia de Deus Ministério de Perus. Oi, gente! A paz do Senhor! Como é que vocês estão? Hoje a gente está aqui no nosso tutorial de menina. Voltamos aqui de uma forma muito diferente, muito especial. E eu já estava com saudade. Eu também, com muita saudade. Nem sei quanto tempo faz que a gente ficou longe, mas fez muita falta. Verdade, faz muita falta mesmo. Mas hoje a gente está aqui com um programa muito descontraído, muita novidade para você. E eu já quero pedir para você compartilhar essa live. Chama os seus amigos, chama as suas amigas para que a gente possa aqui se divertir. Faça sua pergunta, o seu comentário, porque a gente está aqui para abençoar a sua noite e para você abençoar a nossa também. Né, parceira? Com certeza, com certeza. E nós estamos num ambiente diferente. Numa mesa diferente. Num lugar completamente diferente. Nossa mesa aqui tem até microfone especializado, sabe? Aquela coisa muito chique que só a TV AD Perus tem, gente. E nós não estamos sozinhas aqui. Quem não. Tá com a gente? A Belle. Eu. Oiê. Cadê eu, gente? Aê. Olha aí. Olha que chique que ela tá. Eu tenho que olhar pra vocês, porque né, se eu olhar pra lá, não vai aparecer. É verdade. Agora a gente fica olho no olho. Olha aqui. Exato. Chique. Eu queria até pedir pra eu já apresentar o próximo convidado, pra todo mundo ver como que a gente tá aqui. Um perto do outro, assim, um distanciamento legal, mas juntos. O grande diretor da mídia da AD Perus, o irmão Charles. Qual que é o sobrenome? Palmas. Amém. Corta pra geral, Gerson. Corta pra geral. Isso aí, ó. Você que nos acompanha agora tá vendo que nós estamos num novo formato, né? Estamos aqui com um programa completamente diferenciado para abençoar a sua vida. Eu já estou amando isso daqui e eu espero que você goste também. Mas hoje, como nós vamos ter assuntos completamente diferentes de tudo que a gente já fez aqui no tutorial de menina, eu queria pedir para você que está aí em casa nos mandar o seu comentário, a sua pergunta sobre esse novo formato, as suas dúvidas sobre o nosso departamento de mídia, que nós estamos aqui na TV AD Perus. Uhum. Então, sinta-se à vontade para participar do nosso programa, porque sem você não dá, tá bom? Então, vamos lá? Vamos. Já iniciando com o Charles, uma pergunta. Mas já? Hoje claro, hoje sim. Você que vai responder todas tem hoje. Demorou para ver. Preparar. Era para ter orado antes. Viu? A gente ora só no final. É. Só a bênção apostólica. Isso, isso. Aí. Muito legal. Conta para nós, Charles, como foi essa mudança, planejamento de um estúdio, como foi que você imaginou tudo isso? Foi olha a responsabilidade, hein, de responder isso, hein? Primeiro, nós estamos num lugar diferente. Sim. Para quem conhece a nossa igreja, para quem conhece a Assembleia de Deus Ministério de Peru, sabe que nós estávamos fazendo o programa num cantinho reservado lá no púlpito da nossa igreja, né? Mas o Senhor preparou um ambiente diferente. E eu queria que você falasse sobre este lugar que nós estamos aqui hoje. Paz do Senhor, primeiro, amém, né? A gente tem uma mania de olhar para a TV, né? Mas é. Não precisa, né? Não, não precisa mais. Se olha aqui. Porque a gente está num formato novo. Isso. A gente está dentro do estúdio, foi preparado dentro do departamento de mídia, na Catedral de Perus. E esse espaço foi preparado já há um bom tempo e a gente está estudando como utilizá-lo da maneira mais eficiente. Exatamente por isso, a gente estava utilizando o púlpito, desde o início da pandemia, a gente utilizou o púlpito para levar essa programação para as pessoas que estão em casa, né, para providenciar uma programação de qualidade, envolvendo todos os programas que a gente fez. Então, a gente tinha uma logística muito, muito grande de troca isso, tira aquilo, vai começar o programa tal, vai começar o culto. A gente tinha uma facilidade maior nisso quando, infelizmente, quando começou a pandemia, porque não tinha a programação, era 100% online. Como a gente vai retomando as programações da igreja, graças a Deus, a gente está superando essa fase, superando esse problema, a gente começa a retomar todos os cultos, ensaios, programações da igreja,
E aí agora a gente precisa pôr em ação esse projeto do estúdio, né? A gente está colocando em ação a partir do que a gente já tem aqui, para a gente trazer essa programação para dentro do estúdio, para que a igreja permaneça à disposição dos ensaios, das programações rotineiras que a igreja tem, manhã, tarde, noite, com os cultos. Então, a ideia é a gente estruturando os programas em formatos novos e dentro do estúdio, para que a gente consiga também fazer uma coisa diferente também para quem está em casa também. Legal. Carinho, eu já gostei. Eu estava com saudade disso, nossa. Gente. Só o nosso programa tem essas coisas, tá vendo? É marca de miojo, é? A mim no eco. Né? Quem sabe, né? Aí, ó, quem sabe. Esse daí eu não estava com muita saudade, não, tá? Nossa, só para constar. Mas eu queria pedir para você que está em casa, manda seus comentários, tira suas dúvidas, porque a gente está aqui com o Charles, com a Belly, logo, logo vem o Léo também para a gente conversar, né? E eu queria, eu tô vendo aqui no Facebook, porque assim, esse novo formato, a gente pode olhar o celular, tá? A gente pode ficar olhando menos para a câmera, ou olhar mais um para o outro, mas eu tô vendo que tem muito comentário aqui já, pelo menos no Facebook, tá? E eu queria que a gente começasse a ler esses comentários, vamos lá? Vamos lá, tem bastante gente no Facebook falando mesmo. Vamos começar com a Daniela Nascimento, vamos ver se já chegou. Isso, a Daniela Nascimento deu a paz do Senhor pra gente. Tem muita gente chegando agora, então o pessoal tá... Eu acho que tá todo mundo encantado com o nosso estúdio e não tá comentando, entendeu? Não tão falando gente, oi e tal. Se encanta e comenta. A Camila, ela mandou um... A Camila não, né? Um super beijo da Manu do Parque Imperi... Do Parque... Pan-Americano. Um beijo, Manu. Eu falei pra ela. Isso, eu falei pra ela que eu ia mandar um beijo pra ela na semana passada, mas eu não tava muito bem, então eu não mandei. Mas hoje eu te mando um beijão, tá bom, Manu? Ela comentou pelo perfil da Camila. Isso. E aí, nós temos o Thiago dando um alô pra gente. Alô, alô. Tem uma piada interna aqui na mídia que ia ficar falando esse alô. Aí, alô. Né, o Thiago veio falar o alô. Alô, Thiago, alô. O pastor Davi Abacuque tá parabenizando a gente pelo novo formato. Falou que ficou lindo demais o nosso estúdio. Kildo, pastor Davi Abacu, que é o programa Aconteceu na História, que a gente também está com algumas ideias para trazer mais próximo desse formato também. É, ele trata de muitos assuntos pertinentes à história da igreja, à história de acontecimentos gerais, o envolvimento da igreja disso de uma maneira em geral. E a ideia é a gente trazer essa flexibilidade de um bate-papo, de uma conversa, traz programas também, como do pastor Abacuque, do pastor Edson Arantes, Uma Noite na Madrugada. Uma Noite na Madrugada. Manu... Uma Palavra na Madrugada. Aí, ó. Oh, viu? Voltou, gente. Oh, Deus. Uma Noite na Madrugada. Uma Noite na Madrugada. Não, adorei. O pior. Entendeu? O pior é que... Quando qual que é o nome certo, que agora eu não lembro. Quando começou o programa... Uma palavra. A partir de hoje, já vamos avisar o pastor Edson Arantes que mudou o nome do seu programa. Não, é Uma Noite na Madrugada. Lá no começo da pandemia, que a gente estava fazendo o programa dele, era de segunda a sexta, né, Léo? Segunda a sexta. Era, gente, era todo dia. Todo dia. Aí a gente brincava e falava, Uma Noite na Madrugada. Um Edson Arantes na Madrugada. E teve uma vez que a gente ia gravar um story, aí ele falou, aqui, numa noite, na madrugada. Todo mundo pegou. Brincadeira acabou ficando subconsciente. É verdade. Então, ele vai gravar as chamadas, tem que se policiar. Porque, igual eu aqui, naturalmente. Uma noite, na madrugada. Entrou. Obrigada, pastor Davi Abacuque, pelo seu comentário. Deus abençoe a sua vida e também te abençoe no novo formato do seu programa, que eu tenho certeza que vai ser uma bênção para todos nós. Temos mais comentários? Temos, sim. A cantora Aline Miranda parabenizou também pelo trabalho, falou que o formato está muito top. E para encerrar agora os comentários, a nossa querida Andréia falou que a gente arrasou. E mandou um alô, né? Ela também conhece esse alô. Um beijo para a cantora Aline Miranda, um beijo para a Andréia. Deus abençoe a vida de vocês. Mas, eu queria pedir para vocês... Comentem aí o que você gostou. Se você não gostou também de alguma coisa, comenta. A gente só não vai colocar no ar. Brincadeira. Mas coloca assim, tá bom? Pode comenta dar ideia. Aí se você gostou, se você não gostou, que a gente tá aqui pra te ouvir também, tá bom? Mas nós já temos uma pergunta. Você que tá acompanhando aí as redes sociais da TV AD Perus, percebeu que tem algo diferente no nosso programa, além de estarmos dentro do estúdio agora, de estarmos num ambiente diferente. Vocês perceberam também que tem algo diferente no formato do nosso programa. O que é?
Tem um nome. Identidade, porque que é? Identidade visual. Isso mesmo. Ah, acertei. Acabei de aprender. Isso é muito chique. Que eu chamava de banner. É. A gente ia falar banner, mas a gente aprendeu... Por favor, aprendeu... Gerson, mostra a minha cara de indignação. Banner. A gente... Oh, não vale ficar fazendo piadinha por trás das câmeras, viu? Tem não que vale. Filmar essas pessoas. É, mas ó, a gente ia falar banner, né? Porque a gente entende tudo de mídia, essas coisas, a gente super entende bem. Muito. Mas é identidade visual. Visual. E vocês perceberam que a nossa identidade visual está diferente. Uhum. Se a câmera geral estiver aí agora... Põe na geral, já. Aí, aí, ó, tá vendo, ó? É novo, é diferente, tá vendo? É, isso daí. Mais clean, mais moderna. Exato. Chique, e nós temos... Minimalista. Isso, isso, olha, isso aí. Um estoque. E nós temos perguntas sobre essa nova identidade visual. Minimalista. Né, parceiro? Sim. Tendência. Pra quem criou ela, que foi a Belly. Tendência. Palmas pra Belly, gente. Fala um pouquinho pra nós, Belly, como é que você cria uma identidade visual? Ela abre o Photoshop. Foi pra criar... Aí. Quieto, Charles. Muito revelador. Aí, ó. Ah, então quer dizer que foi pelo Photoshop. Eu achei que era pelo Canva. Tira. É. Mostra minha cara de indignação de novo. Mostra de novo. Canva. Não foi no Canva. Tudo bem, imagina. A Belly vai explicar que não é simples. Vai, Belly, pode falar pra gente como que você teve essa ideia, o que te inspirou. Como que você fez essa obra de arte? Ó, vamos lá. Do, do começo. Eu falei que eu ia derrubar esse microfone. Eu já avisei. Vocês não querem tirar ele daqui, mas tudo bem. Do começo. Tá. A gente tinha uma identidade visual que, pro nome, fazia um pouco de sentido, né? O tutorial de menina. Sim. Só que aí, de acordo com o que o programa foi acontecendo, a gente viu que aquela identidade visual já não estava falando muito mais sobre o programa, né? Exato. Tinha umas meninas no banner e tinha maquiagem. Que a gente nunca viu na nossa vida. É. E aí, as famosas modelos... que era parente de vocês. É. Tinha umas meninas bonitas. Era umas primas da Jéssica que tirou foto ali. Nunca vi na minha vida essas primas. Parentaiada que eu nunca vi. É. Aí a gente falou... Vamos mudar. A gente já queria mudar há um tempo. Quase todas as identidades visuais. Só que aí, quando falou, vamos mudar o formato do programa, falou, então vamos mudar já tudo. Uhum. Aí o que eu pensei? Vamos fazer um negócio mais clean, mais simples, que passe tipo uma mensagem, um formato feminino, que é o programa. Então, eu falei, eu vou usar umas coisinhas mais leves, mas não vou ficar usando um rosa forte e tal. Uhum. E eu falei, vou pegar o destaque e o nome do programa mesmo. E aí, o charminho das flores, só para dar aquele toque feminino. E foi isso. Mas é que, assim, o processo, quando a gente está criando alguma coisa, a gente sempre tem uma ideia e tem várias referências e um monte de coisa. E, quando a gente começa a fazer, começa a mudar tudo. Então, eu queria pegar um negócio... que era mais creme e rosinha. E aí, quando eu vi, já tava, tipo, dois tons de rosa e tava um marronzinho. Eu falei, não, e agora tá bonita, tudo bem. Então, tipo, vai muito do que a gente vai fazendo e vai gostando e vai desenvolvendo junto. Aí, às vezes, eu chamo o Charles e falo, olha aqui. Não, aqui era melhor fazer isso. Aí, a gente vai conversando e vai chegando. Eu sou diretor de arte, tá? Eu fico atrás, assim, só falando assim, não, não, legal. Esquerda, direita. Não. Não. Ele faz isso mesmo, Belly? Muito. Sério? Na verdade, assim, né? Pode falar, Belly, isso é chato. Na verdade, assim, quando a gente... Se a gente se apegar ao que a gente está fazendo e achar que aquilo dali não pode ser alterado de jeito nenhum, a gente se frustra com o projeto, com o trabalho. Sim. Porque não tem como um projeto de identidade visual, um banner que seja, eu faço... Aí eu falo, Belly, vem cá, dá uma olhada. Às vezes, por quê? Porque eu... escrevo lá, tutorial de menina. Aí eu esqueço um A. Aí fica tutori... Não, eu esqueço um O. Aí fica tutorial de menina. E a gente lida com isso o dia todo. Eu estou na frente do computador ali o dia todo fazendo banner. O dia todo fazendo alguma coisa. A gente acaba não enxergando mais algumas coisas ou não tendo a percepção de algumas coisas. Sim. Então, a gente vai criando e precisa que, às vezes, alguém de fora, alguém da equipe, faça essa avaliação para ver um pouquinho de fora como é que está a percepção. Um receio, por exemplo, que eu tenho, você vai trabalhar uma identidade visual feminina, é de não utilizar tanto rosa, tanto umas cores tão padrões, que acabe infantilizando. Sim. E não é a proposta infantilizar, porque isso não é um programa para esse público, é um programa que vai tratar com outras mulheres, com outras meninas.
mas precisa ser de uma maneira mais madura. Então, ele fica entre a feminilidade, se não sei nem se essa palavra existe. Olha, falei bonito agora. Gente. Nossa. Meu Deus! Desiste. Né? Entre esse aspecto e o aspecto de seriedade também, porque precisa ser passado isso. Porque a gente brinca, a gente conversa, mas tem os momentos que a gente vai conversar sério, vai tratar assuntos que são sérios. Então, você não pode nenhum nem outro. Então, eu estou fazendo, eu chamo a Belle está fazendo, me chama. Às vezes, tem uma terceira pessoa trabalhando na equipe, ajudando, fazendo. Eu falo assim, não, isso não está legal. Porque nessa área não tem como a gente se apegar e falar assim, eu sei, eu sou o que sabe de tudo nessa área, porque às vezes a gente não está legal. E às vezes a gente faz um negócio ali, aí vai dormir, acorda no outro dia e fala, gente, tá, eu não estava em mim nesse dia. Está horrível. Aí você, a gente fala isso. Aí vai assim, gente, estava ruim. Estava ruim. Eu fui, não, às vezes você fala assim, como é que eu fui capaz de trazer isso ao mundo? Aí você fala assim, Aí você dá um famoso atalho no teclado, que é Ctrl A, que seleciona, e um Ctrl Del, que deleta. E começa de novo. E isso acontece muito. Faz parte. Muito. Então, não é rápido para fazer. Não, né? Tá bom, né? Né, Keila? Não é rápido, não, tá? Viu? Calma. Ah, você consegue fazer um banner em 5 minutos? Eu não tô entendendo por que ele tá falando isso. Sabe que a gente cobra 10 vezes o mesmo banner? Eu não tô entendendo isso. Mas é que tem os dias que vem a inspiração divina, entendeu? Aí saem as coisas muito rápido. Mas assim, são raros isso os dias. Isso acontece. Por exemplo, ontem eu tava precisando fazer um banner. Eu falei pra Bela, falei assim, meu Deus, foi 2 horas e não saiu nada. Eu acordei, tomei um café hoje de manhã. Aí eu abri o computador, foi... Não vou dizer que foi meia hora, porque senão você achar que eu faço meia hora. Mas deu 1h30, estava pronto, finalizado, legal. Então eu vou anotar, né, aqui que você precisa de 1h30. Não. Antecedência para pedir. Errou. Você anulou a noite de sono e o café de manhã. Então, de noite de sono são 8 horas, entendeu? Mais 1 hora, mais uns 30 minutos de café. Precisa de 1h30. 9 horas para fazer um banner. Para um banner. Aí, legal. Eu terminar de fazer aquele banner, aí eu vou deito de novo. Durmo mais 8 horas. Ou seja, a cada banner ele dá uma dormida. Três banners. Três. Não, se for ver pela quantidade de banner que sai nas redes sociais da TV Ali Perus, então você dorme muito. Porque tem muito banner. Não entendi. Porque se cada banner tem que dormir, tem muito banner. A gente tem escala. Vamos rever o salário e as horas trabalhadas do Charles. Ai, meu Deus. A gente reveza, Deus, né? Revelando que acontece. A gente revela, assim, eu tô dormindo, aí a Belle tá lá fazendo banner. A Belle termina o dela, mas agora é minha vez. Aí vai a Belle dormir. Plantão. Aí tem os momentos que os dois estão acordados juntos, resolve o que precisa e volta a dormir. A gente é plantonista. Veja a importância do sono para essa equipe. Eles precisam dormir. Eu queria dizer que a gente teve meia hora de atraso de programa, eu já tô morrendo de sono, tá? Então, vamos acelerar o assunto. Justificando as meia hora, esse é o primeiro programa no estúdio, então... Sim, justificado. Contratempos. Justificado. Que podem ocorrer mais 1 ou 2 vezes. Nas próximas semanas. Mas deixa eu te fazer uma pergunta. A nossa identidade visual foi alterada. Eu quero já parabenizar vocês, porque ficou muito legal, ficou muito top. E a gente percebeu mesmo que a proposta do programa, ela foi mudando conforme os dias foram passando, né? Isso foi muito legal. E o que é mais interessante ainda é que o nosso programa não é visualizado só por meninas. Sim. É por mulheres casadas, solteiras, homens. Nós temos participação de muitos irmãos que acompanham o nosso programa e isso é muito legal. Então, acho que essa nova identidade, ela veio numa melhor hora. Os outros programas também vão ter essa identidade visual mudada ou não? Pode falar. Hã? Pode falar. Calma que o Charles tem que dormir. Eu ia falar isso. Ele precisa descansar um pouco. Mandar um zap, assim, ó, separa o cobertor. A ideia é que isso aconteça, né? Não todos de uma vez. Sim. Porque, realmente, quando a gente começou os programas, realmente, a gente precisou produzir. Nessa época, o Rafael, que trabalhava com a gente aqui na mídia, na área de design também, foi embora para onde, Rafael? João Pessoa, Maceió, Tocantins... Maceió, Macri. Então, assim, a gente, enquanto está aqui vendo posição de câmera, né, vocês viram aí, a gente está mexendo em posição de câmera, mexendo em luz, tentando tratar a melhor maneira de fazer o negócio funcionar, ao mesmo tempo a gente está lá criando banner, o Gerson grita, fala, ah, tem mais de 2 mega, a gente precisa ir lá refazer o arquivo, tudo. Entre tudo isso, a gente tem
toda a demanda que a gente tem diariamente, postando em redes sociais, como você falou, muitos banners que vai saindo todos os dias. Então, assim, a ideia é que, no começo, a gente fez tudo de uma vez, né? Sim. E muita coisa a gente acabou fazendo pela necessidade de um jeito muito mais prático. A ideia agora é a gente pensar cada programa e inserindo esses programas ao vivo novamente, inéditos novamente, a cada um ao seu tempo, a gente mudando essa identidade visual. Como a gente falou do pastor Davi Abacuque, trabalhar uma nova identidade para o novo formato, porque não adianta a gente trazer uma identidade antiga e encaixar num formato novo, porque não casa, né? A proposta é diferente. Então, a ideia é a gente ir mudando isso gradativamente. Legal. E só para constar, o nosso programa foi o primeiro, né? Foi. É. Palmas, gente. Palmas. Quando foi que eu falei que ia mudar, Keila? Semana passada. Foi. Semana passada. Vamos fazer diferente. Foi o quê? Sexta-feira, não foi? Foi sexta? Foi na sexta-feira que avisou. Você avisou na sexta. Olha, e ontem. Legal. Eu fiquei sabendo ontem. É isso. Eu fiquei sabendo. Na sexta ele falou que ia mudar, aqui? Mas foi. Ontem que ele me disse tudo. É. Então, foi. É isso. Na sexta-feira a gente deu uma preparada aqui para entender mais ou menos como a gente conseguia viabilizar isso dessa forma. Sim. Né? Usando o que a gente tem atualmente. Né? Fala assim, montamos um estúdio, estamos com tudo. Não, isso é gradativo, como tudo que a gente sempre faz, a gente vai trabalhando e crescendo o estúdio da mesma maneira. A gente começou para realmente suprir essa necessidade de sair do público e começar aqui. Então, a gente começou sexta-feira, a gente passou o dia aqui estruturando tudo, carregando coisa, né? Vendo mesa. A gente pegou uma mesa, a missionária, né? Que nos assiste, nos deu uma mesa tão legal, mas missionária, não coube aqui a mesa, não entra, gente. A mesa, nosso espaço, a porta não entrava, então a gente teve que correr para improvisar e fazer outra, de outra forma. Daí ficou legal, né? Comprei esse tecido aqui, foi R$25, né? Comprou, né? Olha só. Acertou o preço. Acertou o preço. Fui eu. Que ele comprou. Então, assim, vai estruturando isso aos poucos para que a gente consiga renovar todos. E vocês foram o primeiro realmente para abrir, né? Isso daí a gente entender como a gente consegue melhorar. Legal. Hoje está assim, o de vocês. Semana que vem talvez esteja alguma coisa de outra diferente. A gente vai adaptando, melhorando para quem está em casa entender. E aí eu falo demais. Né? Olha, é ótimo o programa. Viu? Eu falo. Se deixar, eu falo. Mas é assim, para quem nos assiste, é a percepção que a gente quer passar. Hoje, e é o que está em alta, a gente procura trazer aquilo que é de bom, que está em alta, para que a gente possa trazer para o reino, para que seja usado também para levar a palavra de Deus e a gente apresentar os programas. Sim. Que é um formato mais chamado de podcast, né? Então, por exemplo, o programa de hoje aqui, a gente vai pegar esse programa, está lá no canal da TV AD Perus, mas a gente vai cortar esse programa, tirar o áudio, colocar no nosso canal de podcast no Spotify, no Apple Music, lá no podcast, para você ouvir esse programa também. Então, a partir de agora, a gente começa a pegar esse conteúdo que você assiste e, para quem, às vezes, não consegue assistir, está trabalhando, quer ouvir a programação, ouvir o programa, ouvir uma entrevista, ter esse conteúdo também, põe no fone de ouvido, põe que no celular. Chique. E a gente começa... Vai trabalhando, escutando lá os programas. Que legal. Muito top. Imagina você lá, trabalhando, se ouvindo. Gostou, né? Adorei. Muito bom. E agora? Não, pode continuar falando. Não. Comentários. Eu vou ler uma mensagem aqui, ó. Pode ler. Lê aí. Da minha mãe. É, eu vi aqui. E ela tá falando que a gente fez o uniforme porque tá tudo de preto. Só eu que vim diferente. Vocês me avisaram que era pra vir de preto? Então. É, eu também não sabia. Legal, a culpa do irmão Charles, que não comunicou. Pode beber água enquanto você apresenta. E a minha irmã pergunta para você, cadê as flores para decorar o ambiente feminino? Você não comprou. Você comprou o tecido e esqueceu das flores. É. Na verdade, né, Keila? Aqui as flores. Na verdade, as flores. Na verdade, né, até na flor ali, gente. Olha. Não, tem uma flor. A flor, da a flor no banco. Né? Ah, entendi. Vocês não querem mais vasos de flor no ambiente, é isso? O programa é de vocês. Ah, não quero nada. Só para constar que quem manda aqui então é a gente. Então, você quer vaso? Vai ter, quero vaso e vai ter pizza no próximo programa. Pizza, isso é legal. Ai, glória a Deus. Berg, a gente quer pizza aqui, hein? Ó, até palma, serve. Pizza. É verdade, tiver, gente. Se você tem sua empresa. Qual é o nome da pizzaria do Berg? E quer patrocinar a gente com comida, a gente ama. Não sabe o nome da pizzaria do cunhado. O nome da pizzaria do Berg. Deguste, não é? Deguste. Olha aí. Deguste, gente. Como vocês esqueceram assim da Deguste? Só pra constar, faz muito tempo que eu não como uma Deguste.
Mas Jesus está preparando aí, eu creio. Em nome de Jesus. Camino Eco. Camino Eco. Eu vivo para dar já opinião sobre... Isso. Não esquece a doce também, que eu também gosto bastante. Mas a gente pode ir para um rápido intervalo? Vamos. Bem rapidinho, vamos, bem rapidinho vamos. Mesmo. Só para ele pegar o galão de água ali para eu tomar água. Tem um galão d'água aqui. E a gente já volta. Bom, tem um galão de água ali, a gente vai tomar. Já volta, já volta. De Perus, desde 1947, abençoando o Brasil. Olá, eu sou o pastor Davi Abacuque, estou passando para te convidar a participar conosco do programa Aconteceu na História, que vai ao ar todas as segundas-feiras, às 15 horas, pela TV AD Perus. Você é o meu convidado especial para participar e interagir conosco em assuntos relevantes que estaremos trazendo a pauta de discussão envolvendo acontecimentos da história. Até lá! De Perus, desde 1947, abençoando o Brasil. Olá, a paz do Senhor. Sou o pastor Renato Maximiano. Olá, a paz do Senhor. Sou o diácono Lucas Gabriel. Queremos convidar a todos vocês para participar da programação Minha Igreja, Que Saudade. Todas as sextas-feiras, das 15h30 às 17h. Esperamos por vocês. Participem. Você está acompanhando uma transmissão oficial da Assembleia de Deus Ministério de Perus. O galão d'água que é essa? O galão d'água. É um galão d'água. Acabaram de pedir para me tirar o galão d'água de cima da mesa. Vocês viram o galão de água. Bebam água. E como diz o Daniel, meu filho, água é vida. Água é vida. Ele tá certo. Gente, esse programa tá tão legal que a gente pode chupar bala ao vivo. Né, tomar pode dividir também. É, acabou. Acabou. Já era. Mas acabou. Eu queria ouvir os comentários. Vamos lá. Eu mandei um, Gerson, me avisa aí se chegou já. Tiago voltou já falando aqui com a gente. Alô. E ele fez um comentário, né, sobre os nossos efeitos áudios, de áudios. E aí ele falou que a risada do Léo no fundo nem precisa de efeito nenhum. A risada, né? É verdade. Com certeza. E sempre aí, o que mais temos aqui? A gente tava falando do Rafa e ele apareceu. Olha o Rafael, graças a Deus um podcast. Ó. Graças a Deus um podcast. Isso aí, glória a Deus. E aí, ó... Podia fazer um podcast lá de Maceió pra cá. Maceió, né? É Maceió? Você já falou. Ô, Rafa, tira a dúvida sabe, aqui pra gente, então. Onde você tá falando? É, irmão, por favor, fala pra gente onde você mora, porque Tocantins. Até agora eu não entendi. Ó, agora a pergunta fica pra você, Charles. O Thiago falou o seguinte... O rebranding do programa, o que é com isso? A junção do cenário, ficou incrível. Parabéns, equipe. Aliás, Charles, vai ter um resetcast? Ah, para de falar difícil, gente. Eu não entendo nada. Ô, Belly, traduz fala. Ali o que é aquela primeira palavra. Eu acho que isso ali. É cringe. Eu acho que é cringe isso daí. Gente, pelo amor de Deus. O rebrand é tipo um novo formato. Ah. É a nova identidade. O novo para quem a gente está falando. Brand é marca. Então, isso. A gente trabalha toda a identidade visual. É o rebrand é renovar a marca, refazer, criar o logo. O programa dele vai ganhar um novo? Vai ser o último programa, né? Sei nem vai... se tem do Thiago. E aí se ele aparecer... Olha, Thiago, o que ele tá fazendo. Se ele aparecer... Reset Cast, que é um podcast. Cast. Então, Reset Esse Thiago cast. Tá falando muito difícil. Mas muito chique. Ele é da mídia. Pois é. É por isso, né? Pô, moderno. E aqui, só um último comentário, que é o nosso querido Felipe Melo, que deu um... A oba. Fala oba, gente? Sai até um ar. Né? Oba! Foi um a-oba. A-oba. Então, é isso. Alô. É um alô. Cada um comenta o que... Ô, irmão Charles, fala aí pra gente o que você tem de planejado, assim, pra cá. Tem alguma coisa, tipo, vai mudar essa parede... Você tem algumas ideias para isso? A gente, ideia tem o um monte, né? O sol vai sair. Ideia várias. O ideia tem um monte. Só para constar, gente, esse negocinho redondo ali, ó,
É o sol do departamento infantil. A Keila achou que era o sol que as crianças do departamento lá usavam para fazer o programa, mas não é. Isso daí eles usam para quê, Charles? É um rebatedor de luz. Rebatedor de luz. Eu não também, não é isso. Tudo bem. E aí, hoje, eu vou dar os créditos disso aqui, ó. Que se não der os créditos, ele tá olhando ali, tesourando já. O Léo ali, ó. Ô, Léo, fala que foi eu. Fala que foi eu. Fala que foi eu. Porque a gente inventa umas loucuras de vez em quando de fazer as coisas. Aí um critica o outro, né? Fala assim, esse negócio não, aí é meio, assim o dia inteiro, tem nada entendeu? A ver disso. Um critica o outro o dia inteiro. Aí o Léo falou assim, ó, e se colocar isso aqui? Eu falei assim, mano, tem nada a ver isso daí. É horrível. Aí você dorme, toma um café. E coloca no mesmo lugar pra ouvir. Aí quando você fala... De novo. No mesmo lugar pra ouvir. Você não fala que ficou bom, que é pra não dar os créditos, né? Só... Vai tirar, Charles? Deixa aí, já tá aí mesmo. Aqui, aí. Tipo assim, não tem um elogio. Nossa, que lindo. É um... Uhum. Deixa aí. É um deixa aí. É igual a gente é muito criativa junto. Aí dá conflito. Gente, dá briga. Dá briga? Dá. Eu opa. Deixo as janelas fechadas, que é pra não voar a gente. Não. Mas às vezes a gente precisa disso aqui. Aí o outro fala assim, precisa não, isso daí não é desnecessário. Aí eu falo assim, gente, fone de ouvido, né? Vou falar dos fones, Leandro. Meu Deus. Olha os fones, olha os fones, vim na tona. Se você olhar... A risada e o jump, entendeu? Ao vivo. É um combo, a voz ao vivo. Ao vivo, a risada. Aí, a gente, se você for olhar, vários podcasts utilizam o fone de ouvido, até um retorno, né? Aí eu falei, gente, não vamos colocar isso agora, vamos devagar, né? Aí o Leandro fala, não, precisa de fone de ouvido, precisa pôr, senão não funciona. Eu falei assim, mas, gente, a gente vai estar conversando aqui. Eu estou escutando você, Jéssica. Fala aí, Jéssica. Oi. Olha aí, ela falou, oi. Eu consigo ouvir. Eu consigo ouvir, né? Ah, beleza, vamos pôr os fones. Depois a gente põe, gente. Porque se a gente criar muita barreira para as coisas acontecerem, as coisas não acontecem. Sim. E eu tenho... Ô, Leandro, sentiu, né? Toma! Então, ó. Toma. Se a gente começar a colocar empecilho, a gente tem que dar um start em várias coisas na vida da gente. Agora, conselho para a vida, dar um start em várias coisas na vida da gente. Se a gente ficar colocando barreiras, ah, eu não possuo isso, eu não possuo aquilo, eu não tenho isso. Só vou começar... fazer o programa quando tiver tudo que eu quero. Sim. Exatamente. Né? A gente espera... Né? Ter tudo. Não tem. Vamos lá? Vamos para cima, gente. É assim que funciona. Né? A gente começou... Muitas coisas na igreja, acreditando com o que a gente tinha, para depois a gente ir melhorando isso. E hoje a gente tem a qualidade que a gente tem, o apoio que a gente tem. Gente, fizeram um comentário aqui. Perigoso esse comentário. Eu preciso pôr ele na tela agora. Gente, vocês estão cortando pode o levantar, momento de reflexão pode, do Charles. Pode levantar um clamor antes, que esses comentários já dá até medo. Ele precisa acontecer agora. Diga. O Thiago colocou o seguinte... Missionário, foi um pedido, né? É. Missionária Lígia, por favor, providenciar uma redinha para as janelas da mídia. Ela corre perigo. Ai, meu Deus. Olha, aí eu já comecei a chorar aqui. A Bela, gente. Então, assim, a gente precisa começar... Pra gente fazer... O Felipe cair de paraquedas. O Felipe cair da ele janela, era daqui, entendeu? Esse é o perigo. Qual o Felipe? O Melo, né? Não, o Felipe se jogar, ele faz assim, ó... Então, assim, é o jeito, a gente precisa começar, né? Pra fazer funcionar. A TV começou assim. Sim. A gente começou os programas, né? A gente. E muito mais, numa pressão muito maior, na verdade, né? Verdade. Vocês, tipo, devem ter sido chamada de manhã para noite apresentar o programa. Muita essa gente foi assim. Né? Minha começou com você, depois você entrou. Foi. Né? Então, assim, funcionou assim no começo e assim funciona. Não tem muito o que fazer, não. Verdade. Então, exemplo, não tem fone e fique satisfeito com isso. Não tem aqui um irmão que faz acontecer com o que tem na mão. É isso aí, irmão. Tá. Olha, elogio. Na expectativa de chegar mais. Para, é, com certeza, né? Muito bem. Tem mais? Comentários? Comentários? A gente tem mais dois comentários. Vamos lá. Tem um do pastor... Gente, eu não sei falar o nome dele. Eu acho que é o Arley. O Arley. O Arley Silva, que deu a paz ao Senhor. Varley. Que está de Minas Gerais, ligadinho. Paz ao Senhor. Varley, Varley. A Yasmin, de Lima, que falou, eu acho que do nosso formato, né? Falou que está perfeito. Você pensou que era de alguém? De repente. E a missionária. A briga, já acabou agora, de agora a briga para saber quem é perfeito aqui. A missionária acabou de perguntar, por que ela?
Que tem que providenciar a redinha. Isso. Eu também quero saber, missionária. Por que ela? Tiago, se esclareça, por favor. É. E é isso. Eu tô sentindo falta da galera aqui. É tem verdade. Várias pessoas então, que comentavam aqui. Então, falando naquela questão de formatos, né? Lembrei. Formato. A gente foi, começou a falar uma coisa e desandou, né? Notou? É verdade, a gente tá muito alegre aqui. A gente... Divagando nos pensamentos. A gente tá precisando dormir e tomar café. Isso. É divagando. Existe essa palavra? Eu falei a segunda, já que eu falo. Qual é? Divagando. Devagar. Vagando. Não sei. Misericórdia, você não escuta aí, não. É, geralmente eu leio três palavras novas no dicionário por dia para aprender. É a mente criativa do. Então, assim, a gente. Nosso espaço, ele. É grande, é suficiente, em comparação a muitos que a gente encontra por aí, que a gente pesquisa, mas também, né, é um espaço que vai dar para a gente adaptar bem vários programas. Então, a gente tem algumas ideias de mudar algumas paredes aqui, de colocar um chroma aqui, né, aquele fundo verde em alguns programas, de trabalhar um programa mais ali no canto, ter um sofá, ter um... Uma cama. É BFO, né? É BFO, CIBEMP, né? Camp, Pastor André. Dá um som. Nossa, a gente dorme. Ou não, gostei, né? Ou não. Gostei. Uma geladeira, a gente também. Geladeira. Não, o importante é ter comida. Tendo comida, a gente dorme até sentado. Não tem problema. É, tem mais comentários? A Yasmin falou assim que se a gente quiser levar como um elogio, pode levar. Então, cada um pega o perfeito para si. Então. Obrigado. Olha aí. Você obrigado. Também é muito perfeita, Yasmin. É. E é isso, a galera que sumiu, não tô entendendo. Apareçam, por favor. Não tô entendendo, gente. Ah, gente, a gente tem a brincadeira. Temos a brincadeira. Temos a brincadeira. Por favor, coloca na tela aí o que é isso daí, pelo amor de Deus. Vamos lá. Essa é fácil. Mas isso é o quê? É um versículo? É versículo. É versículo? É um combo. Pra cima, pra baixo. Dois pra direita, um pra esquerda. Gente. É um fatality. Gente, do lado do olho é o quê? É um fatality. Uma montanha. É uma montanha. Pedras. Alguém olhando para a seta. Terras. Cuidado com a seta, não é não? Cuidado com a seta. Cuidado com a se seta. Você sabe, se você souber que versículo é esse, coloca nos comentários, por favor. Isso. Qual a eu referência? Não sei que versículo é esse, porque eu não estou nem enxergando direito. Perigo. Alguém olha para a seta e corre para o monte. Não, você está matando o versículo. É verdade. Não, chega de dica. Chega. Se você vira souber, de cabeça pra baixo, vira por de cabeça favor, pra baixo. Coloca nos comentários aí. Solta por aí nos gentileza. Comentários. Quem sabe a gente não consegue uns patrocínios e começa a prestigiar os vencedores. É verdade. Verdade, é. Gente. É isso aí, se gente. Você tiver ó, tem aqui uma Bíblia Sagrada do João Ferreira de Almeida, feminina. Tem dona. Ó, nas cores mas do problema. Essa é minha. Né? Essa tem canetas dona. Aqui em formato de giló. De aqui, giló, ó. É de feijão. Feijão, né? Sei lá o que é isso. Vagem? Olha aí, gente. Senhor, não sei. Mas se você souber qual é o versículo bíblico, por favor, coloca nos comentários. E eu vi que no Facebook subiu o comentário, Belly. Então, teve um aqui que colocou o versículo, mas esqueceu da referência. Tem que... Não, ah, dois, é, não ó, pode esquecer de colocar a referência bíblica. Isso. Por favor, coloca Felipe a referência. Felipe falou assim que ele sabe, mas não estou vendo o comentário, Felipe. Ah, duvido. Ah, não, eu sei. Errou sei. Guardou para ele. Eu sei. Guardou a informação. Tá, é, tá e também não daí. Coloquem só a referência, tá, gente? Coloca isso, o versículo tudo. E a referência, para a gente saber. E a versão da tradução saber. Bíblica também. Né? Não, precisa a gente da quer versão a versão ainda. De ARC, tá? É a Bíblia que a gente utiliza, a ARC. Isso daí. ARC. Isso aí, é. Por favor. Ó, colocaram a sua referência. Não, gente, é tudo? Sim. Isso aí. Vamos, tem comentário aí. Vamos falar aí. Desse formato podcast, que eu acho legal, né, esse formato aqui, ó. Primeiro que eu não, não fala nada eu não sabia nem o que é podcast. Podcast, eu não sabia. E eu vou me enroscar aqui nesse negócio. Ah, eu já derrubei o meu microfone, faz parte. Eu achava que podcast era só o som, que a gente pega lá os cursos. É, eu também. É porque assim, na inclusive, na verdade... Inclusive, eu cometi uma gafe esses dias pregando, achando que podcast era negócio de escutar música, mas tudo bem. Ah, pra você falar que era um negócio do capeta. Podcast, você fica ouvindo podcast? Assim, não. Não. Na verdade, assim, podcast é um formato meio que de rádio online, se a gente puder exemplificar, né? E já existe há muito tempo, né? Mas ganhou muita evidência de um ano para cá. Né? Algumas empresas, algumas emissoras começaram a fazer uso do podcast,
para dar continuidade a algumas discussões que eram noticiadas ou de alguns programas. E quando as grandes emissoras começaram a dar evidência a essa plataforma, aí todo mundo tipo, acabou migrando para essa plataforma pela facilidade, flexibilidade, né, de você montar uma estrutura dessa daqui e poder bater papo com qualquer pessoa sobre qualquer assunto. Então, você colocar lá na internet, no YouTube, podcast, você vai encontrar diversos tipos, e agora o nosso. Glória a Deus, né? Caminho do Ieco. A gente já tem, né, aberto o canal de podcast. Tem, né? A gente vai começar a divulgar mais agora, junto com esse novo conteúdo que a gente vai colocar. Então, se você tem Spotify, né? Você procura lá a De Perus tem tá no Spotify? É, tá no Spotify, tá no Google Podcasts. No Apple Podcasts. Tá também no Apple Deezer. Podcasts. No Deezer também tem? Tá. Tá no Deezer também. Que legal. É. Não tem nada disso. É. Não tem. É, então, assim, é muito fácil, né? Por exemplo, eu sigo diversos podcasts, né, que falam sobre design, sobre fotografia, sobre entretenimento, sobre diversos assuntos. Então, você consegue, como se você estivesse ouvindo música, colocar no carro e ouvindo um assunto sem lhe atrapalhar, sem incomodar. Você está trabalhando, ouvindo também um podcast, você vai agregar. Prático. É muito mais prático, né? Você não tem que ficar ali assistindo, vendo. Porque o que a gente faz aqui, embora seja legal a gente assistir tudo, tem essa dinâmica da brincadeira, mas você consegue sentir isso também através do áudio. Legal. E existem vários formatos. Tipo, a gente vai estar aqui falando, sei lá, por uma hora... E ele vai inteiro pro programa. Mas também tem podcast que é, sei lá, 15 minutos, a pessoa fez ali uma reflexão e acabou. Tem notícia que é 2 minutos e acabou também. Então, não tem muita restrição. Uhum. Se a gente falasse aqui por 15 minutos um assunto, a gente ia falar, acabou, postou o podcast. Ou, de repente, tem alguns programas que eles são muito extensos, e aí tem, sei lá, 3 horas de duração. Sim. Então, a pessoa vai lá... Começa num assunto e vai falando vários tipos de assunto e fecha o programa inteiro. E aí eles podem cortar depois vários outros assuntos, tipo, nichados e distribuir ao longo da semana. Que é muito o que a gente faz aqui, por exemplo, nos cultos. Tem uma palavra do pastor que a gente corta os vídeos e sai distribuindo durante a semana. Nuggets. Legal. Nossa, muito legal. Nuggets, o nome disso. É nuggets? É nuggets. Esses cortes pequenininhos? É. Legal, né? Chama de nuggets. É aquele negócio de comer, de frango lá. Mas é muito por isso que você come numa bocada só. Você consome rápido. Você consome rápido, é o termo que a gente usa. Porque como... Eu já imaginei. São conteúdos de consumo rápido, né? O termo vem disso por conta de, tipo, nugget mesmo, você come rapidinho. Então, assim, a internet hoje é de consumo rápido, né? Sim. Geralmente, ninguém, se não lhe interessar muito mesmo, você não fica uma hora na frente assistindo um vídeo. Sim, ou se você não é obrigado. Né? Exato. Tipo estudo, você vai ficar um bom tempo ali. Então, a gente corta esses nuggets, esses pequenos trechos, seja de palavra, de louvores, porque a pessoa está no feed ali, ela só passou... Viu? E ela vai olhar até o final, porque exato. Rapidinho... E se chamar atenção, né? Porque, geralmente, a gente vai pegar um trecho de palavra... Um trecho de louvor naquele momento que realmente vai chamar a atenção. A pessoa está ali, aí já vem aquela destaque do conteúdo. E você consegue gerar muito mais conteúdo com isso também. É muito mais prático do que vamos parar para gravar um trecho de uma palavra para publicar nas redes sociais. A gente não consegue, às vezes, parar para fazer isso. Só que a gente gera conteúdo em grande escala, né? Terça tem ensino, quarta-feira tem tarde da bênção, quinta-feira tem a noite da bênção... Tem a ceia que acontece uma vez por mês, tem um culto de domingo. Então, é muito conteúdo sendo gerado. Uhum. E aí, por trás disso, né, a gente foi estruturando a equipe, e hoje, por trás disso, a gente tem a equipe que fica assistindo a pregação já pensando nisso. Então, a gente tem uma parte da equipe que são os... Já pensando nos cortes? Exato. É, legal. Então, assim, a gente antes era um pouco mais complicado. Antes, a gente tinha que reassistir para poder fazer um corte, por exemplo. É BFO. Aconteceu a EBFO. A gente deixou uma equipe de copywriter, né? Isso aí, equipe nova. Olha que nome bonito. Uma equipe nova que a gente estruturou, uma equipe que ela assistia o culto, ela participava do culto com o notebook na mão ali, já prestando atenção em palavras que chamem a atenção, em palavras-chave da pregação, em momentos-chave do louvor, e ela já ia escrevendo, falou assim, ó, essa frase aqui do pastor. Então, se você olhar lá no nosso feed, você vai ver que a gente, durante a EBFO, publicou diversas frases, né? Sim. Então,
tinha uma equipe ali por trás só anotando as frases, anotando os trechos, para poder o editor de vídeo cortar, a pessoa fazer todo esse trabalho de marketing digital durante o evento, e aí a gente dá continuidade. Porque foi gerado muito conteúdo, né? Foi muito legal. Tem muita coisa. Muito bom, porque aconteceu na Escola Bíblica, já tinha conteúdo o tempo todo, acompanhando. Sim, verdade. Sociais. Foi muito bom. Foi muito top. Ficou tempos longos sem nada. Verdade. Tempo todo. E aquele destaque, bem... né? E aquele assim, destaque, porque são foram 9 cultos. Manhã, foi. Tarde e noite. Sexta, sábado e domingo, né? Então, são 9 cultos. Se você esperar para editar depois, né, você acaba perdendo o time daquele culto da manhã, daquela mensagem da manhã, aí já vem um culto da tarde, já vem um culto da noite, não tem margem de respiro. Então, a gente tem que jogar tudo que tem ali e fica muito mais coisas para depois, né? Como a gente está soltando agora, de vez em quando sai um louvor, de vez em quando sai um trecho de palavra, e fazendo esse acompanhamento desse conteúdo. Porque não é só soltar o conteúdo lá, né? A gente tem que fazer um acompanhamento do conteúdo. Sim. Comentários, excluindo, respondendo, pessoas que entram em contato, pessoas que, de longe, que assistem as nossas transmissões, ficam interessadas. Uma coisa que aconteceu na BFO, que até as meninas do COP elas foram responsáveis, é que teve aquele credenciamento online. Sim. Então, aí chegava um comentário do irmão falando, não tô conseguindo, não sei. E aí elas iam lá e mandavam passo a passo de como a pessoa fazia. Legal. E aí também tinha o vídeo que o pessoal produziu, que explicava como que fazia o credenciamento. Então, tipo, tem que ser muito instantâneo, senão a gente vai perder tudo. Vai perder um credenciamento do irmão, vai perder uma frase que o pastor falou de destaque. Então, é tipo, atenção total. Todo mundo que fica, as meninas ficam junto com o pessoal da transmissão, e é tudo um trabalho interligado com o outro. O que o Gerson está ali fazendo na transmissão é o comentário que chega para as meninas, que é a legenda que chega para mim, que é um vídeo que chega para os meninos aqui. Então, um depende do trabalho do outro para tudo fluir certinho, igual aconteceu. A gente teve um monte de reunião para definir conteúdo justamente por isso, porque a gente sabia que ia chegar um monte de coisa de uma vez, e como que a gente ia dividir isso? Sim. Aí falou, então, o que dá para ir primeiro? Dá para entrar a frase, que é mais simples. Depois, um trecho da palavra. Depois, esse tempo que vocês soltaram isso, tem fotos que foram editadas. Aí as fotos entravam, o vídeo entrava uma vez no dia. Então, foi um somando o outro, e quando a gente viu, aí a gente fica até com orgulho, porque no final fica um feed tão bonito, tão organizado, legal. E você consegue ver tipo, o evento inteiro rolando o Instagram. É muito mais fácil. Legal. E eu queria parabenizar vocês por isso. Foi um trabalho maravilhoso. A gente que pôde acompanhar pela internet, né? Nós ficamos maravilhados. Foi muito bom. Mas nós temos que terminar nosso programa. Que triste. Está tão confortável aqui. Mas eu queria ver se alguém acertou o versículo, a brincadeira. Vou conferir aqui de novo. Mas só teve uma pessoa que fez certo. Sério? Que colocou certinho. Colocou o versículo e a referência. O versículo e a referência. E ainda colocou a versão da Bíblia. Aí, entendeu? Se não for RC... Senhor, quem pode foi? Pode pôr aí, Gerson. Foi o nosso querido Tiago. Tá super atento hoje, muito bem, Tiago. Palmas para o Tiago. Palmas. E qual é o versículo? Lê pra gente, velho. Eleva os meus olhos para os montes. De onde vem o meu socorro? Coloca o iconezinho lá. Pra coloca gente explicar. As partes de baixo. Coloca lá, Jess. Tira o comentário e põe o. E os põe emojis. Os emojis. Aí. Esse, ó. Que é Salmo 121. Correto, meninas? Eu vou deixar ele passar, vai deixar? Mas faltou um pedaço. Faltou, né? Um pedaço do versículo, por causa do desenho do globinho ali, ó. Que fez os céus e a terra. Então errou. Faltou o céu. Ele então. Colocou. Não, mas o globinho ali já tem tudo: céu, terra. Desculpa. Você podia pôr uma nuvenzinha. Ficar mais fácil ainda. A ideia é dar uma dificuldade. Mas é legal, né? Gostei. Mas, gente, esse é o nosso novo formato de programa. Uhum. A partir de. Vou deixar o Léo se despedir também aqui. Não, o Léo. Porque eu falei demais. Não vai vir? Tá triste. É porque hoje não tem comida. Mas aí sempre vai ver. Você vem. E você vai aparecer aqui porque vai ter comida pra nós comer. Viu? Meu Deus, escândalo isso aí. Essa gente. É melhor ainda, ela longa. É verdade. Gente, mas eu queria dizer para você que está nos assistindo para nos acompanhar toda segunda-feira às 22 horas. Né? Hoje foi 22h35, mas é tudo porque bem. A gente estava se adaptando aqui.
Mas é às 22 horas, tá bom? E a TV AD Perus não parou, a TV AD Perus não para, e a gente vai continuar trazendo conteúdos para edificar a sua vida. Pode ter certeza disso, tá? Hoje foi um programa mais esclarecedor, mais aqui de... Pra mostrar mais que voltou, dinâmico, né? Isso, para mostrar que nós estamos na ativa de volta. E, se Deus quiser, vai ser daqui para melhor, para a glória de Deus. Muito obrigado, Charles. Amém. Muito obrigado, Belly. Eu que agradeço a confiança, a disposição, né, de aceitar essas loucuras aí que a gente faz de uma hora para outra. Eu pedi pro pessoal, né, que a gente compartilha o conteúdo da Deperus, compartilha nos grupos, compartilha no WhatsApp, no grupo da família. A gente hoje tratou de um assunto muito, né, muito mais leve para mostrar essa ideia dessa proposta, mas isso não tira que o programa também vai tratar muitos assuntos que vão ajudar pessoas espiritualmente, emocionalmente, porque essa é a ideia dos nossos programas, né? Levar um conteúdo também que edifica. Então, que você compartilhe isso, né? Assim como outros conteúdos que já estão no canal da TV AD Perus, nas redes sociais, daqui para frente a gente continua com isso, muda um pouco o formato e a gente vai adaptando isso, né? Como eu disse, nada é estático aqui, a gente vai se adaptando, melhorando, pôr um jarro de flores, né? Mas o conteúdo é sempre se preocupando que você tenha uma opção também de qualidade nessa programação. Então, compartilha, porque isso ajuda a gente, né? Aí eu não digo só pelas meninas, só pelo canal, só pelo programa, mas a TV AD Perus como um todo. Então, a gente tem o hino do coral, que o pastor sempre gosta de enfatizar, evangeliza com isso, né? Divulga isso, as mensagens, as pregações, os louvores, os programas em si. E, a partir de agora, a gente trabalhar também alguns cortes dos programas durante a semana também, para a gente ir soltando isso daqui também. Eu acho que é legal para o pessoal ver como funcionam os programas. Muito bom. Então, essa novidade não é só para o tutorial de menina. Essa novidade é para a TV AD Perus. E você tem que ficar ligado aí sempre nos conteúdos, nas publicações. Eu tenho certeza que você vai ser abençoado de uma forma muito especial. Parceira, algo a falar? Eu já entrei na fase do Charles, que é o modo... descanso. Modo avião, né? Modo avião. Bom, gente, Deus abençoe a vida de vocês. Deus abençoe você que nos acompanhou até agora. Uma ótima noite. E até segunda-feira que vem. Até. Com isso daqui, muito mais. Isso aí. E acompanhe, hein? Vai ter mais coisa nova essa semana. Tchau, gente. Ó, glória. Deus abençoe. Falou. AD Perus, desde 1947, abençoando o Brasil. As redes sociais mudaram a forma como respondemos a muitos estímulos da sociedade. As plataformas digitais são muito úteis, mas precisam ser usadas com sabedoria e para a glória de Deus. Faça com que os seus amigos e seguidores saibam que a sua vida pertence ao Senhor Jesus. Eles também precisam ser informados que você tem o passaporte carimbado com o sangue de Jesus para chegar no céu. E a melhor notícia é que seus amigos também podem ir. Pesquise por @adperusoficial para seguir no Instagram e curtir no Facebook. Vamos inundar as redes sociais com a mensagem de esperança que só o Evangelho traz. Levar uma mensagem de esperança, aliado a projetos sociais que alcançam milhares de vidas, só é possível pela fidelidade daqueles que compreendem que os dízimos e ofertas são um ato de amor e fé. Além da entrega tradicional nos templos, você pode acessar o portal adperus.com.br/contribuir ou utilizar o Pix. A chave da AD Perus é o CNPJ 63098552/1000-02. Para depósitos e transferências, utilize o Banco Bradesco, agência 2216, dígito 0, conta corrente 515, dígito 0. Ou Banco do Brasil, agência 1700, dígito 0, conta corrente 80300, dígito 6. Em nome da Igreja Evangélica Assembleia de Deus, Ministério de Perus. CNPJ 63098552/1000-02.
A sua cooperação e fidelidade são fundamentais na realização desta grande obra. AD Perus, desde 1947, abençoando o Brasil.